é Ian Rissati. Estamos aqui no Octomarks com a nossa exposição, que é História na Pele, Arte, Hip Hop e Ink, né? Que a gente fez de um evento que aconteceu no Tatu Rock Fest, com a curadoria do Paulo. Eu optei por fazer uma técnica em preto e branco, né, trazendo um pouco mais de retrato. Então a gente tentou usar uma composição, né, que a gente chama de mais próximo, né, um ângulo mais aberto, né. Então esse trabalho foi muito bom, porque me trouxe um pouco de nostalgia do filme, né, que a gente pegou, separou todas as fotos, fez a curadoria, né, então a gente separou mais uma vez. Então esse processo aí levou quase 30 dias para a gente fazer essa exposição, selecionando a curadoria aí de mais de 50 fotos. E o público pode conferir a exposição até dia 16 de agosto, das 9 da manhã às 17, aqui no Octomarks, todos os dias.